Vocês estão ligados no Gokansaki, kickboxer holandês descendente de pais turcos, que primeiro foi campeão europeu e mundial de muay thai. Na sequência, conquistou o prestigioso K1 World GP. E quando foi contratado pelo Glory, virou tanto o campeão inaugural dos meio pesados na franquia quanto depois abocanhou um GP de pesos pesados. A gente está falando de um dos melhores strikers da história, que deixou a modalidade com 82 vitórias e 16 derrotas, tendo enfrentado apenas a elite da época. Badahari, Remy Bondiasky, Recep, Tyrone Spong, Peter Art, Semmy Alistair Overeem... Os cobras da chamada geração de ouro da trocação. E tem mais, o Bam Bam, bam da trocação. Hoje, o peso pesado número 1 um do Glory há quase uma década, o rico Verhoven passou por ele por um fio de cabelo, decisão majoritária. Pois bem, o que anunciou em 2017 que tentaria sorte no MMA, e pela reputação que tinha, o UFC foi logo em cima e garantiu a contratação. Como a experiência era praticamente nula no MMA, ele só tinha feito uma luta exibição quase 10 anos antes, os matchmakers trataram de casar ele contra dois Strikers nas duas primeiras rodadas, adversários oriundos exatamente do Muay Thai. Para quem diz aí que o UFC facilitou a chegada do Poitin, o primeiro adversário dele não foi Striker, o André Michaílides era da luta agarrada. Mas vamos lá, o primeiro adversário do saque foi um brasileiro, Luiz Henrique da Silva, o Frankenstein, que se testou ali no início, mas logo levou knockdown e precisou virar Grappler. Não funcionou e ele acabou nocauteado no primeiro round. O segundo adversário, sabendo que não tinha para onde correr, porque sua luta agarrada sempre foi muito ruim Parecia absolutamente apavorado dentro do octógono Vendo isso, Saki foi para cima sem qualquer respeito ou precaução Engoliu um direto de esquerda e acabou apagado Essa foi a última aparição do lendário kickboxer no MMA Que só voltou a lutar quatro anos depois na modalidade de origem Lembro bem na época que muitos, inclusive eu, ficaram espantados Se perguntando como o Gokan foi nocauteado por um lutador de MMA Um efeito parecido como quando o Jujiteiro Gabriel Napão chutou a cabeça logo do bico Crocop, o rei dos chutes na cabeça. Mas na real faz sentido sim, é um conjunto de fatores. Em primeiro lugar, no MMA, a dinâmica da luta é ligeiramente diferente. As luvas de quatro onças defendem uma área menor do rosto, muda o sistema defensivo. O impacto dos golpes é maior, o espaço é maior, o que muda a dinâmica da manutenção de distância. Saki também já tinha mais de 35 anos e quilometragem altíssima, a resistência não era a mesma. Como eu disse, foram 99 lutas de kickboxing e 10 nocautes sofridos. Ainda havia ali uma diferença de tamanho, porque com 1,83m de altura e 1,85m de envergadura ele sempre foi um meio pesado curto, pequeno. Por fim, é óbvio que ele subestimou grosseiramente o adversário. Dá pra ver antes do KO ele relaxado, de guarda baixa como se do outro lado não houvesse nenhuma ameaça, uma, apenas uma mera vítima. E esse adversário que tava ali elétrico, alerta, tipo boi na fila do abatedouro e se recusou a virar estatística, era ninguém mais, ninguém menos do que Khalil Hontri que é o próximo adversário do Alex Poitin cujo currículo no kickboxing é extremamente impressionante, mas não tão extenso quanto o do Gokansaki. Notem ainda que Ron Tree ficou mundialmente conhecido em 2015, porque o Anderson Silva, pouco antes da luta contra o Nick Dias, disse que foi nocauteado por ele em treino na Black House. Por isso tem muita gente borrada, preocupada, pensando. Se ele fez isso com o Saki e com o Anderson Silva pode fazer com o Poitin também. O Sonny é um desses. Disse na ESPN americana que se alguém estava tentando proteger o Poitin com casamento, errou. Porque, na opinião dele, Khalil Hunch é o pior casamento possível para o Poitin no UFC. A minha resposta curta e grossa é sim. Khalil Tree tem potencial para fazer com o Poitin, o que fez com o Gokhan Ele carrega um Muay Thai belíssimo, plástico, mecanicamente muito correto. É mais jovem, muito forte, rápido para 93 quilos e canhoto, que sempre adiciona um grau de dificuldade. Só que aí entra Encontram algumas muitas diferenças. Um, Alex Patan chega para essa luta como duplo campeão do UFC. Tendo batido cinco ex-campeões mundiais. A diferença de bagagem e adaptação para o MMA entre ele e o Gokansaki naquela época é absurda. Dois, O brasileiro tem só 20 centímetros a mais de envergadura do que o turco. O jogo da distância é outra, muito mais custoso se aproximar. Inclusive, foi a diferença de altura que lascou o Khalil Hontri contra o Johnny Walker, que chegou perto, clinchou e meteu o cotovelada. Três, Tem ainda a diferença de jogo. O Gokansaki sempre foi muito popular pela agressividade e est... Trema. é uma marcha só estilo shootbox ao quadrado para cima e porrada ele é ataque futebol clube acha que a melhor defesa é o ataque tenta matar antes de morrer mas também sofre bastante esse estilo claro também te deixa mais previsível né exposto a contra-golpeadores habilidosos o que é o Rontree. O Poitin não tem nada a ver. É um striker muito mais temperado, paciente, construtor, cerebral. Tem um sistema próprio e sabe andar para trás, evadir, resetar, se defender. Não é uma marcha só. Quatro, eu vou citar como uma diferença porque eu espero que seja diferença, que é o respeito ao adversário. Repetindo, é muito nítido, tá na expressão corporal do saque, que ele tá com o alerta desligado, desleixado. Eu acho improvável que o Poitin cometa o mesmo deslize. O fã brasileiro pode achar que é oba-oba, casamento Favorável, nem precisa treinar, é só subir e recolher o cheque. Mas o Poitin não pode, em hipótese nenhuma, pensar assim, porque se o trabalho for feito pela metade, ele entrar descuidado no cage, o destino pode ser muito bem o do Turcão lá. O meu ponto é: Khalil Hontre é muito bom em pé pro MMA, acima da média. Não sei se melhor do que ir pro e Jamal Hill, talvez ali do mesmo patamar. Poitin Pata fora de forma, muito envelhecido ou com a cabeça fora do lugar, poderia sim ficar pelo caminho. Mas quando foi que a gente viu o índio assim, com essas características? Até agora nunca. A real é que o Poitain, em forma razoável e fazendo o jogo certo, não deve encontrar a sua noite de trabalho mais difícil. Porque Khalil Hon não é Artem Varritov, Israel Adesanya ou Jason Wilnis. O Marcin Pratino, karateca polonês, levou ele em banho Maria, venceu por decisão unânime e lutando em pé. E o Johnny Walker, como disse, matou no Clinch. O Poitin tá anos-luz quando o assunto é trocação e não chega absolutamente cru no esporte. Como o saque era. Em 8.080, Tree não é pangaré de esquina e não pode ser tratado como tal. Mas com o pé no chão também, tudo deve sair conforme o script. Então, o que aconteceu com o Gokan serve sim de alerta, mas na verdade, na verdade mesmo, não me assusta aqui. E claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. Você aí, está borrado com a ameaça que Round-Tree traz para o octógono, né? como alguns estão, ou não? Acham que é um casamento? extremamente favorável e o Poitin vai dar conta, conta sem muitos problemas. Comenta livremente aqui embaixo no vídeo, deixa o like, por favor, para ajudar a gente com o algoritmo do YouTube e não perde, claro, o podcast do Seis round dessa segunda-feira em que eu, André Azevedo e Lucas Carrano debatemos as principais teorias conspiratórias que estão bombando sobre o peso pesado. O triângulo Amoroso, miotite e John Jones... Tom Aspinall, o que vai acontecer e tudo o que está rolando nos bastidores. Clica aqui do lado para conferir ou vai lá nos, nos streamings de áudio, né? Que você também pode conferir. Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.